Thank you.
Então, pessoal, eu tô aqui jogando ali com meu amigo. E bom, a gente tem um objetivo. Nosso objetivo é dominar o parque. Tá aqui ele. Vou falar para ele que já tá gravando. Morri! Como assim, velho? Me mataram! Nossa, a gente tava olhando! Nossa, que sacanagem! Eu nem tava olhando! Será que ele vai me convidar, velho? Nossa, morri. Eu nem vi. Bitch. Morri. Mano, cadê, velho? Não me chamou. Thank you.